Na manhã desta sexta-feira, foi o momento de contabilizar os prejuízos, de limpar as casas, limpar o bairro aqui na Ilha do Caxangá. Muitos moradores sofreram muitas perdas e a gente pode ver aqui a situação nesse espaço. Ali do lado, a gente pode ter uma noção da altura de onde a água chegou, aqui na rua Piabanha, na Ilha do Caxangá. Atingiu até aquela área do muro e nessa casa ali é onde mora o presidente da associação, o João, que perdeu muita coisa na própria casa. Então, o próprio presidente da associação de moradores teve perdas aqui e a população está tendo que ser atendida aqui nesse espaço pelos secretários da prefeitura, secretário de desenvolvimento social, de saúde, e o próprio prefeito apareceu aqui também para conversar com as pessoas. Foi feito aqui um trabalho de recolhimento de material que foi estragado, móveis, eletrodomésticos, um caminhão esteve aqui para fazer essa retirada, junto com o trator, tudo jogado na caçamba do caminhão para poder ser feita a retirada, e também, em seguida, as pessoas puderam fazer fila aqui nesse ponto de apoio do bairro, que é nessa capela aqui, e ir recebendo o apoio, cadastramento para receber também entrar, os que forem necessários sair de casa, receber aluguel social, e outros para receberem outros tipos de apoio. Também é feita vacinação, enfim, um trabalho multitécnico aqui na Ilha do Caxangá para atender essa população atingida pelo esse alagamento de quinta-noite. Seu Jean, o senhor ontem aqui, como é que foi a situação? Ah, foi brabo, né? Enxurrada d'água e alagando tudo, não teve jeito não. Isso aí é todo ano assim mesmo. O senhor perdeu muita coisa? Ai, tudo aí, isso tudo aí. Tem o seu comércio? Tem, meu comércio. E jogar tudo fora. Não tem jeito. E como é que o senhor tem visto essa situação? Né? Muitos anos aqui a população já até foi pedido para que seja desocupado aqui, seja criado casas para vocês morarem. Como é que está essa situação? É, mas desocupar, a gente vai para onde? Não tem lugar para ir? Eles mandam a gente sair, mas vai para onde? Se dão um aluguel social, eles dão 3 meses e depois para. Ninguém quer sair não, e não sai não, mano. Como é que vai sair? O susto foi grande aqui, mano? Foi bastante, bastante. 1,5 metro d'água aí na rua, aí, ó, acabou quase com tudo aí. A Defesa Civil está fazendo a análise das casas que estão com risco, com rachaduras, com risco mais iminente. Essas pessoas vão ser retiradas. As demais de toda a beira do rio, essas já estão interditadas, já vem a interdição anterior. O Serviço Público está promovendo a limpeza de toda a região. O Secretaria Municipal de Saúde está fazendo a prevenção da leptospirose, vai fazer um trabalho efetivo aqui de saúde pública. Desde ontem, nas primeiras horas, a gente tem um contato muito forte com o João aqui da associação, então já mandamos assistentes sociais durante a noite. Eu fiquei falando com o João a noite inteira e logo nas primeiras horas a gente veio com a equipe para cá. Está a equipe de habitação, a equipe de atendimento social, a questão também do direito da gente estar... buscar um kit dormitório lá do Estado, que a Defesa Civil também. Então o Albert, a nossa secretaria, desde ontem já estava presente aqui e hoje a gente veio dar continuidade a esses serviços e acolher a população. A gente vai ficar o dia inteiro aqui até que todos estejam atendidos e dar continuidade a esse serviço aqui, uma hora de tristeza, né? Mas uma hora de presença também do município aqui. E essa questão de muita gente dizendo, né, preocupada com essa questão das pessoas que não vão ter onde morar, e alguns até sugerem a questão de casas na Fazenda Hermitage que estão vazias, que a gente acompanhou esse processo. É uma possibilidade isso? Olha, a Fazenda Hermitage ela tem uma portaria do governo federal, que é a portaria 211, que ela diz que é exclusivo para a calamidade de 2011. Então ela é exclusivo para aquela população. O terreno onde tem passa-rua ali, a praça, que tem quadra, ele foi desapropriado há bom tempo atrás, para construir as unidades habitacionais para as famílias aqui que não eram para estar nessa situação.